E hoje vamos tocar aí a música Noite Fria, do Ministério Hebron, né? Essa versão aqui é uma versão da Aline Barros, não é isso? Tiramos, Keti? Não é isso? Acho que foi. Acho que foi mais ou menos mesmo. Né? Esse aqui é o menino, o Pedro Henrique, o aluno de violão. Já tem uns 500 vídeos gravados já. Pode procurar no canal embaixo. Tá valendo. Show! Vamos fazer um sonho pra vocês então com a música Noite Fria. Beleza? Valendo! See you.